pulou. Boa. Vai-te embora. Vai-te embora, fresco. Quem vai dominar a factória vai... Não! Eu vou morrer aqui em cima, mano. Não, mano. Não posso morrer aqui em cima. Não, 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 não. Não! Ah, velho. Papo reto. Papo reto, tropa. Não, não dá, mano. Não dá. Não dá, mano. Não dá, não dá, não dá. Não dá, mano. Não dá, macho. Não dá, não dá. Não dá, não dá, não dá. Parei, mano. Parei, parei, parei. Parei de jogar. Parei, mano. Fala, tropinha! Se inscreve aí no canal do Gabriel Felipe Brabão, dos Clips. Rapaziada, se inscreve no canal do Gabriel Felipe, deixa o likezão, vapo! Marquei outro. Tem dois capas no Ronald, oprimi. Ó o mobile aqui de bocal também, oprimido. Bora, Fel, mira neném, mira neném, mira neném. Boa, porra! Ai, mano. Meu Deus, mano! Mira neném, mira neném. Fel, boa. Fel, se eu te pegar na reta, não clica! Blá, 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 blá. Te mostrar um negócio aqui, rapaziada. Mostrar um negócio pra vocês aqui, ó. iPhone é barato. Que isso, cara, ó. Vê se vocês conseguem ver aqui, ó. Olha aí eu jogando no mobile, seus otários, ó. Eu não sei onde aperta, mano. Vou pegar uma desertada, ó. Fica vendo aí pra tu aprender, burro. Fica vendo aí pra tu aprender. Ó, aprende aí da capa de deserto. Cadê o meninão? Cadê a desgraça, mano? Olha lá um doente ali, ó, ó, ó. Ó. Tá vendo aqui? Como que dá capa? Você é fraco, filho. Lhe falta treinamento. Eu não jogo no mobile. Eu pego no mobile uma vez e dou capa. E você não mata ninguém. Se eu te acho, eu te amasso. Falar aqui, ó. Rapaz. Rapaz. Você vira aí, mano. É como que eu sou bom em tudo que eu faço, mano. Eu joguei no mobile a primeira vez, cara. Um dia de mobile já dei capa de deserto. Eu sou muito bom, cara. Ele tá começando, tropas, de novo. Sério mesmo, mano. Já sou inscrito no canal dele, deixa aquele like. Muito obrigado, tropa. Ah, ele tá emocionado, tropa. Tropa, obrigado, tropa, caralho. Chora não, chora não. Chora não, chora não. Obrigado, tropa, todo mundo aí, velho, que veio na live por causa do Ronald, mano. Muito obrigado, velho. É, muito fofo ele, mano. Muito obrigado, tropa. Ele é muito humilde, esse moleque, tropa, muito humilde. Veio por causa do Ronald, o Ronald fortaleceu demais, velho. Brigadão, velho. Tá vendo, tropa, como você muda a vida da pessoa, mano, tropa, assim, tipo... Eu não sei nem o que falar, tropa, todo mundo que tá chegando na live aqui, velho. 149 pessoas, mano. Tropa, muito obrigado, velho. Caralho, isso é muito todo foda. Mundo chegou na live, mano, por causa do Ronald, eu já tinha até encerrado aqui, velho. Tropa, 1.000 inscritos, caralho, 1.000 inscritos, porra! Bateu, bateu? Bateu? Eita porra, bateu mesmo. Bravo, bravo, merece, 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 bravo. Eu lembro que há uns 6 dias atrás eu mostrei que tinha uma farpa no meu dedo. Ó. Uma farpa aqui no meu dedo, ó. Aqui tinha. Foca aí, miséria. Focou, aqui ó. A pontinha aqui, um pontinho preto. Ainda tá até hoje, ó. Vê se você consegue ver aí na sua casa. Eu não tinha um alicate pra tirar, mano. E como não é um local que eu encosto em nada, ela vai ficar aqui, mano. Fazendo parte de mim. Vamos dar um nome pra ela. Farpinha. Quando ela sair, eu mostro vocês. Mas nesse momento... E ela tá calcificando dentro da minha mão, mano. Não sei se dá doença com o tempo, mas eu não vou tirar, mano. Não tem como. Como eu vou tirar uma farpa? Qual a chance? God, se a God ganhar a Copa, você raspa o cabelo? KKKKKK. Preço, não foi campeão da Copa FF? Ah, esqueci de falar, família. Sai fora, God. Deixa a minha rodinha quieta. A não ser que você quer brincar com ela. Ah, você
franquia inteira aí em peso, filho. Hã? Tá, da criança pro nidouro. É, mano, mira bem neném dele, cara, muito boa. É foda, não, é foda, né? A gente tá no, com 20 anos, aí vem uma criança de 10 anos, faz a mesma coisa que a gente, melhor que a gente, com muito mais reflexo que a gente. É foda. Tu vai sair da line? Como assim, velho? Ninguém sai da loud, não, ninguém sai da line, não, parceiro. O moleque tá andando pro lado sozinho, velho. Oxi, tem uma rambão dropada no chão, velho. Olha isso. Essa miséria. Ah, tá mais ruxadão da loja. Eita, o boneco tá dando pulinho quando bota um gelo. Olha isso. What the fuck? É um canguru, é? Oxi, mano, o bugadão não tá pegando mais. Ai não. A mira tá na cabeça do indivíduo, velho. Tiraram meu bugadão, não acredito não, velho. Tiraram meu bugadão. Descanse em paz, bugadão. Oi, God, Momo! Eita, oi! Mano, não diga nada. Ó, as pessoas têm que aprender uma coisa, mano. O chifre, mano, é uma coisa que coloca na cabeça da gente, entendeu? Ei, God, tu nunca enfeitou a cabeça com chifre, não, God? Opa, eu não sei nem o que é isso. A Camuniza é também de lá? É. É limita também do Pio? É a mulher do Pio. Eita. Ô, Pio, sua máquina calma, não fica babando. Oi. Fala, aí. Oi, gente. Você é a mãe do Pio? Sim, sou. Então, parabéns aí, mano, ser casado com o Pio aí. É um grande homem. É um grande homem. Gato, boa noite, gato. Oi, tá ouvindo? Tô ouvindo, gato. Tatinho! Eu tava vendo tua live, Corte. Eu falei assim, eu vou incomodar um pouquinho, né? Porque é bom, pode me incomodar. Eu falei com o gato hoje também, o seu irmão gêmeo. Falei com ele, deu uma dura nele, ele gosta. O que chama ele? Tá maroco? Você tá maroco? A melhor coisa faz tempo, hein? Maelinha! Tá maroco, fala tu, God. Mano, o cara é demais, mano. Meu Deus do céu. Ô, Tamaruco, qual a sua idade, Tamaruco? Tamaruco. Pô, mano, caralho, tô em choque. É nóis, tamo junto. Tamaruco, tô em choque. Tamaruco, tô em choque. Pô, tem um Black também ali? Ô, Loki, fala comigo, pelo menos aqui, Loki. Ô, God, aqui. E aí? Ei. Boa noite a todos. E aí, Loki, como você tá, cara? Ah, mano, tamo bem, graças a Deus, né? A família vai bem, né? E a carreira tá evoluindo, né, mano? E aí, como vai, mano, com você? É tudo bom? Ah, eu tô bem, graças a Deus. Ô, como? A gente jogou junto, cara. Rapaziada aí, de Loki. É brabo mesmo, Loki. Você tá sentindo a energia? Eita! Já deu o turno, nem jogou. Tamo acordando! Tá. Senta no gostosinho. Meu Deus. Tem três aqui, esquece. Subiu bandeira aí pra tudo nada, tu. O que que aconteceu? Meu Deus, mano. Outro bug aqui, vai subir. Caio, tá ligado, né? Não dá, tô sem gelo. Ah, não dá. Engole. Engole. Mobile, filhão da puta. Engole. Boa, deitei três. Só sobe e mata. Só tem ele. Travou, é mobile. É isso. 4-0, insano. Tá ligado, né, LZ? Tá ligado, né? Tá ligado.
Vem de bocão não, hein, Tuzi. Vai pro lobby mais cedo, hein. Nunca fui assim, por isso eu tô freak. Minha mente parece um relógio, dopado no estudo, só faz critique. Tic, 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 tic,